Ai, tá no meu, tá no meu. Desculpa aí, pai, desculpa aí, pegou? E aí, pai? Como é que você tá, beleza? E aí? Raul, vai rolar, Raul? Vai rolar, Raul? Ai, sobrou pra... Eu quebrei ela, tá? Quebrei duas partes pra ninguém. Pega, papai! Pode, pode pegar daqui mesmo. Marcelinho, você puxou por onde a linha? Aí, papai. Tira aí? Tira? O quê? Tira? Tira o quê? Você pegou? Então pega pra você então, pode levar então. Não, quero, não quero tirar, pode pegar. Pode pegar. Aí, ó. Tipo aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Vai. Ó, puxa aqui, puxa aqui. Puxa logo, puxa logo. Puxa logo, os caras levam. Aê, Marcelinho! Pegou, hein, Marcelinho? Ó, Marcelinho, pegou, hein? Pegou, Marcelinho! Show! Marcelinho, pegou! Deu... Deu tempo de nós chegar, hein? Ó, vamos enrolar a linha. Pega um pote, vê se encontra uma latinha lá. Ali, uma latinha ali, ó. Ali, ó. Depois você desembaraça aí. Ah, vamos levar. Levar a linha. Vamos levar. É, pega a latinha ali, ó. Depois você desenrola isso aí. Vou. Espinha da hora, mano. Cheio de linha. Aqui ó, começa daqui, aqui ó. Não, aqui ó, começa daqui ó. Puxei em cima, puxei em cima. Olha a ponta da linha, caralho. Agora não fende. Olha a ponta da linha, Marcelinho. Papai. Pego? Ah, pego lá, ó. Tô certo, hein? Show. Show. Meu réu foi pra cá, pra trás. Aí você errou. Sabe por que que foi tu? O meu? Ah, porque travou ali? Não, é, travou ali na cima ali. Aí coisou.
Tá pego, tá bom. Já volta, rapaziada, pra gente ver o tanto de linha, muita linha. A gente olhou pra um lado e ela foi pra trás de você. Você viu, mano? Ela fazia isso mesmo. Fogo. Vai. Hã? Pegamos. Vai rolar? Vai rolar? Não, não. Não? Enrola. Quer enrolar? Enrola, enrola naquela latinha lá. Enrola naquela latinha lá, Marcelinho. Show, papai. Aí, pai. Aí, não quer não? Você me ajudou? Quer não? É nóis, pai. Rolar, pai, rolar. Cadê a latinha? Ah, não. Pega a latinha. Dá uma latinha aí, Marcelinho, antes que os carros passem em cima. Ó, atrás da bike lá. Você enrola? Enrola, deixa eu enrolar. Olha as bikes, ele tá aí. É isso que eu não queria. Vai lá. Ai, rapaziada. Cheio de linha. Ó, putz. Mas eu vou dar um jeitinho aqui. E não vai escapar. É, rapaziada, já volta aí. Pra mostrar o tanto de linha. Que o Pipatá não deu pra gravar. Pegando. Não foi tão rápido, as bikes deixei lá, lá, aqui lá. Entendeu? Mas eu já volto aí. Beleza, rapaziada? Já volto pra gente gravar mais. É nóis. Ó, rapaziada. Ó, nós catamos um amarelinho. O amarelinho foi com essa linha aqui. Aí, aqui, o preto. Aí o preto foi com essa aqui. Ué, esse daqui de cima, são duas, certo? Ó, ó o tanto. Tá pego, papai. Posso tirar lá de novo? Ó, rapaziada, olha lá. Ó, tá vendo lá em cima lá, ó? Tá vendo se a gente tirar? Lotado de linha, ó. Tá vendo? Não, você vai pôr mais perto, você vai ver. Ó. Olha lá. E é nóis. Tá vendo? Bora, papai. Tamo junto. Vamos tentar pegar aquele lá. Se a gente, se a gente pegar, nós volta aí. Marcelinho! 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 Ó! Reunião dos Marcelinho hoje! Ele falou, eu vou... Ele falou assim, eu vou na rua de cima, e ó, pegou, mano. Deixa eu ver, Marcelo. Aí, ó, mano. Ó. Deixa eu ver. Ó. Quer que eu vou lá e abaixa aqui? É melhor, não, né? Não, vai ter que fazer ele subir mesmo. Caraca, eu tô lá em cima esperando a linha dele. O bichão passou a milhão, mano. Deixa eu parar. Tá dando, Marcelo, pra puxar? Tá solto, soltou, cortou o galinho já. Tá, tá cortando. Subiu, Marcelinho? Saiu, Marcelinho? Ó, de bica ele pra cá, Marcelinho, então. Aí, soltou. Soltou, Marcelinho, soltou, Marcelinho. Meu parceiro, 40 anos de pipa, cara. Deixa eu tirar esse. Então tira aí, então tira. A linha no pé, a linha no pé, mano. A linha no pé. Caramba! Você pegou, mano? Você é louco! Lá em cima, Maroli, faldinho, esperando a linha dele passar, todo mundo atrás. No finalzinho, no finalzinho? Foi no finalzinho, ataquei. Aí ficou pro trabalho, o quê? Aí eu passei no barulho, eu falei, mano, a linha tem que passar aqui, só que a frente da linha passou ontem, falei, caralho. Verdade, a gente pegou um pipa aqui, tá? A gente pegou um pipa aqui na frente, tamo gravando, beleza? Falou, grande, obrigado. Raul, pode enrolar, Raul. Enrola essa daqui, nós enrolou a outra. Não pega essa ponta dele, ó. Aí, dá pra ele, dá pra ele.
Ó, abre minha bolsa ali, pega aquela linha pra você lá. Que eu peguei do Pipa Preto, peguei o Pipa Preto na mão. Peguei. E esse aí também? O Marcelinho pegou agora. Marcelinho pegou esse daqui, ele pegou um preto. Abre aí, tá bem no bolso, tá bem no buraco aí, ó. Viu, tá pesado? Abre ela, tá bem lá embaixo. Bom dia, Marcelinho. Estourou, Marcelinho, você é louco, parabéns. Alguém pegou? Alguém pegou? Tá tomado. Vai, Marcelinho. Ih. Olha a nave, que nave bonita. Fiquei na rua de baixo e ele falou. Aí ele falou, eu vou na rua de cima. E eu não acertou? Acertou, mano, vem na rua de cima. Sabe o que eu falei pro cara? Eu falei, vou vir nessa rua mesmo. Falei, vou vir nessa rua. Aí eu subi e falei, vou pegar o bichão. Pô, peguei aquele preto na mão, ó. Quer ver? Pegou o preto? Peguei. Ó, oh, mais um Dudu. No morro? É, lá do Edu, lá o São Paulino. Show, papai. Ah, Marcelinho, estourou, hein, Marcelinho. Vou fechar no marozinho. Ah, nós, rapaziada, tamo junto. Aí, vendo? Isso. Pegamos um amarelo e pegamos um preto, dois na mão. Olha, Dudu, pai. Aí, Edu. Aí, Edu. Caralho, aí, Edu, pegamos sua pipa, Edu. Manda aqui no ar. Manda aqui no ar, ó. O Marcelinho estourou, papai. Parabéns, pai. Parabéns. Show, Edu. Ah, show, papai. Aqui, ó. Vai, tô segurando lá. Aí, tá pego? Tá aí? Ah, tá no varal, né? Saiu? Opa, Gandhi, desculpa aí. Opa, Gandhi, muito obrigado, hein, mano. Valeu, Gandhi, brigadão, hein. Valeu, obrigado. Aí, papai, tá pego. Brigadão, Gandhi, pode quebrar. Valeu, obrigado. Não vai colocar no YouTube, não, né? É pro YouTube. Vai pro YouTube. Obrigado. Aí, papai. É do barraco, papai. Aí. Aí, é do barraco. Tá pego, papai. Show. É, aí. Pego. Primeirão. Chegamos bem, papai. Hã? Eu não sei esse negócio daqui. O quê? Tá. Tira, eu vou tirar. Vou enrolar essa linha. Entendeu? Rapaz, as bikes tá na rua? Ah, não, você tirou? É nóis, pai.
Tem bastante linha? Tem, mano. Nossa, ele tomou na mão, velho. Vou enrolar. Ah, tem uns papelão aqui, vou enrolar. Entendeu? Chegamos já pegando, papai. Você viu a hora que eu falei, mano? Tem um pipa de bicano aqui, tem um pipa de bicano aqui. Foi ele. Desceu e tomou. Desceu e tomou a rela, papai. Quebrou, né? Não, tá funcionando. Tá bom ele? Vou improvisar uma. Improvisar uma lata agora. Aí, rapaziada. Improvisar uma lata. Ó. Vai levar ali. Oi. É, papai. Senão não desperdiça nada. Viu? Tá pego. Aí, rapaziada. Vou levar a linha. Entendeu? Aí que tu achar um menorzinho, dá linha pra ele. Pode deixar aqui, né? É! Damos sorte, hein? Já chegamos pegando? É, então, começo do dia. Deu bom, papai. Rapaziada, já volto aí, ó. Já volto aí pra mostrar o tanto de linha. Aí, rapaziada, ó o tanto de linha e o pipa. O barraco. Aí, ó o tanto de linha, rapaziada. Show de barraco, ó. Entendeu? Lotada de linha, ó. Lotada. Show! Tá pego, papai. Junto com o resgate ZN aí, ó. Aí, resgate ZN junto. Aí, ó, Kleber Maras pegou, certo? Lotada de linha. Aí, ó, com sucesso. Ó, e Kleber, aquele vídeo lá que eu te falei que depois aqui nós pegou o pitão lá. O preto. Certo. Puxa aquele pipa lá que eu falei, bota aquele lá. Certo, que a gente pegou. Mostrar, é, depois vai mostrar o pegando. Demorou. Entendeu? Bem, nós. Vai, tá pego, mais um. Aí, do barraco, rapaziada. Ah, show.